Pessoal, tudo bom com vocês que estão chegando agora? A gente acabou de finalizar uma live, quase começando uma e finalizando a outra. E para vocês que estão aqui, que são professores, principalmente quem tem acesso à educação municipal, é na outra live nós estávamos fazendo o, o treina, no treinamento um bate-papo com os professores, que estão é, trabalhando com iniciação científica municipal para alunos do ensino fundamental 1 e 2. Então, se você é professor, se você é gestor, se você é coordenador, se você é professor de faculdade, se você é professor de pós-graduação e tem vontade né, de aplicar, de trabalhar com a educação desta forma, Gente, é uma sequência de três lives que vale a pena você assistir para replicar no seu município. Professora Sandra Mendes, que é professora, participa aqui com a gente também como é, apoiadora do canal, é, se propôs a ajudar uma, uma professora. A professora Sandra é lá do sul, se propôs a ajudar uma professora lá do, do Nordeste, do, de Pernambuco. E é uma iniciativa muito bonita para a gente trabalhar com é, não só com conhecimento, mas com as questões éticas que nós vamos trabalhar no sentido o que estamos fazendo aqui? Qual é o nosso papel, o que nós somos? Qual é o limite tá? Qual é o limite que nós temos na atuação do espaço? O que hoje vai se transformar e se nós teremos ainda consciência ética e moral? Vamos trabalhar um pouquinho como isso está sendo trabalhado na Inteligência Artificial e são as discussões que nós temos inclusive no próprio MIT tá que é, é, é quem um dos responsáveis por esse programa é uma das instituições responsáveis, uma das maiores instituições de ensino do mundo e aonde também já estão discutindo essas questões que nós vamos trazer aqui hoje. Laércio, muito obrigado pela sua presença. Estava lá na outra live, veio correndo para cá também. Muito obrigado. E enquanto o pessoal está entrando, eu vou pedir licença para falar um pouco mais desse projeto daqui a pouco, porque tem tudo a ver com a nossa live de hoje. Tem tudo a ver é, é, é sobre essas questões que nós temos que pensar com urgência, tá? A questão ética, moral e arregaçar as manguinhas para entender e trabalhar nesse mundo associando, tá, pessoal? Não é demonizando, é associando as nossas competências, as nossas possibilidades, o que a gente vai ter que se adequar com a tecnologia dentro de aspectos éticos e morais agora urgência nossa máxima urgência tá então a gente vai falar um pouquinho disso eu tenho um deleizinho né enquanto as pessoas estão entrando eu vou aproveitar esse deleizinho para é, mostrar aqui de novo tem muita dúvida sobre a área de membro tá para quem é membro e para quem não é não sei se é o caso do Renaldo da Eurídice eu já agradeço de ser membro do nosso canal auxiliar esse projeto porque ser membro do canal faz com que a gente tenha ânimo, né? recurso e ânimo para continuar essas discussões, que realmente você trabalhar com conhecimento é um campo árido, porque não existe o interesse do conhecimento que nós trazemos aqui. Para vocês que acompanham a gente, professora Eurídice, Roberta, vocês sabem que a gente traz conteúdos aqui bem importantes e bem densos alguns mais fáceis mas todos os conteúdos que nós trazemos são bem é, atuais no sentido de, de, de realmente um conhecimento mais profundo e procurando uma abordagem, né, sempre é, popularizar a ciência no sentido de eu procuro sempre colocar numa linguagem que todo mundo aprenda, que todo mundo possa crescer, que todo mundo possa refletir e esse apoio que vocês nos dão é fundamental. Como toda live, aqui não é um canal do YouTube, tá? Não No canal do YouTube, né? Aqui, na verdade, é um canal no YouTube, né, gente? Vamos, vamos, vamos colocar melhor aqui essas colocações, né? Sidney, boa noite. É, como não é um simples canal de conteúdo, tá? Agora eu acho que sim. Não é um canal que está trazendo conteúdo vazio. Todas as lives que nós fazemos, ao vivo, as ideias que a gente tem, a discussão que a gente faz com vocês. São em formatos de aulas, tá? Como toda live que nós fazemos, nosso canal é canalista científica núcleo do conhecimento. Então, o que, que a gente traz? Conhecimento acadêmico científico em formato de aulas. Então, nós discutimos com vários professores e todos concordaram que nós fazemos formatos de aulas. E como uma revista científica e, e lives em formato de aulas. Nós podemos certificar é, vocês com relação às horas que vocês estão aqui. Então, se você faz, assiste sequência, a sequência, professora Euridice sempre está aqui, a professora Roberta, professor Sidney sempre estão aqui, são aulas que vocês estão assistindo, vocês não estão aqui jogando conversa fora, tá? tampouco ouvindo qualquer assunto desnecessário. Vocês estão trabalhando com o exercício do seu pensamento e da sua cognição e achamos justo que os membros tenham certificações desse tempo que vocês passam com a gente, porque nós, do mundo acadêmico, precisamos de certificações para comprovar que estamos nos atualizando, tá? E, ó, Ora, o que está fazendo aqui é justamente nos atualizando. Então, você não precisa ir lá na CAPES ou entender de métricas para estar aqui na terça-feira. Se você gosta de história, que está te trazendo mega conteúdo, pelo menos está me trazendo, está aqui na quarta-feira. Ou nem que não esteja aqui, mas que veja esses vídeos depois e aí nós achamos por bem certificar. E como que a gente faz esse processo de certificação? Através da área de membros. E olha, ganhei um cafezinho. Boa noite, professor Hernani. Eu já decorei que você é do Rio de Janeiro. A Sandra é de Chuí, não é? É de Chuí. A Roberta, não sei onde é ainda, mas eu estou decorando, tá, pessoal? A Antônia do Mundo, Antônia? Boa noite, Antônia. Cada dia a Antônia está num lugar, tá em Portugal, tá em Londres, está aqui no em Roraima, né? Acho, no Acre. A Antônia do Mundo, gente, a Antônia tá viajando. Então, eu vou mostrar para vocês, é, nesse sentido, a área de membros, que tem muita gente que não, não tem ainda. A Antônia Nômade. O Laércio, eu também não sei de onde você é, Laércio. Seu boa noite, Cida. Bom, então, eu vou mostrar aqui para vocês, lá na área de membros, tá? Para vocês que estão aqui. Então, o professor falou assim: não, vocês querem certificar todo mundo. Nós não queremos certificar todo mundo. Nós fazemos aulas e as pessoas que assistem as aulas têm por direito ter certificado. É assim que funciona. Quando a gente assiste a aula, a gente tem o certificado daquela aula que nós assistimos. E aqui, lá quando vocês têm aqui a Antônia, o professor Hernani, o, Hernani, o Sidney, vou ficar um tempo em Portugal mesmo. Então, sabemos que a Antônia estará em Portugal nas próximas lives. Qualquer dia ela fala que está por aqui, a gente vai saber. Bom, lá na área de membros, vocês vão ter. Então, se você clicar lá na sua área de membros, então, todo o todo YouTube, né, quando você entra aqui no canal, vai ter a sua carinha lá, que é da, da onde você tá. Adelaide de Magé, bem-vinda, Adelaide. Bom, e aí, aqui nessa área de membros, você chegou lá na área de membros, chegou nessa partezinha aqui. Lá no canalzinho do YouTube, quando você clicar assim no canal, membros, você é membro do canal, aí você clica lá, membro, aí você vai para essa partezinha daqui. Você vai colocar aqui em cima o link da sua página. Então, você vai pegar aqui, colocar qual link da página, professora? Vamos ver aqui, vou dar um exemplo para você. Vamos ver no YouTube quem está que logado aqui, ó. Já vamos ver quem está aqui. Ó, aqui, ó, é a revista que está logada. Tá certo? Então, se você for aqui clicar aqui, você vai ter a, aqui, ó. Meu canal, YouTube, conta. É que é da revista, então é comercial, mas o seu vai ter aqui também da onde você é membro. Você clica lá de onde você é membro, você vai vir por essa, essa página aqui. Aqui vai ter o nome do membro, tá bom? Qual vai ser o nome que você vai colocar aqui? Você vai colocar aqui, ó. Quando você clica aqui, qual é o nome do membro? O nome do membro tá aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui é o nome do membro. Então, ou esse primeiro ou esse segundo, você vai testar e colocar aqui, ó. Ou esse primeiro, isso aqui é seu nome de membro, e esse aqui também pode ser seu nome de membro. Então, você vai colocar esse nome de membro aqui. Aqui eu vou testar, tá? Então, coloquei o nome aqui, ó. O nome que foi criado para mim é esse user test. Então, pensa que eu entrei aqui na minha binha de membro tá? Eu entrei aqui no meu YouTube. Aqui nesse lugarzinho tá o meu nome de membro. Aqui tá user test. Eu fui lá e coloquei aqui. E aqui tá o link do canal do membro. Aonde é o link do canal do membro. Você vai vir aqui, ó, tá vendo? Então aqui na hora que você entrar, se eu entrar aqui, ó, no meu canal, é que eu não posso entrar aqui, senão eu acabo derrubando a gente. Mas eu vou entrar aqui no meu canal, belezinha, e vai ter um link aqui em cima. Aqui tem, ó, aqui tem, ó, veja como encontrar essa informação. Esse é o nome do membro e o link vai ser esse aqui que vai estar tá aqui quando você logar. Então, eu vou colocar esse link aqui na abinha do membro. Então, também me geraram um link aqui para que eu pudesse testar aqui com vocês ao vivo, tá? E aí, a gente vai entrar na abinha de membro. Na abinha de membro, tá? Tem vídeos que estão disponíveis só para membros, e tem vídeos que não, que estão disponíveis aqui também. Mas a diferença é que aqui você pode emitir o certificado dessas aulas, tá? Então, ontem, por exemplo, você pode assistir essa live aqui. Ele vai pedir. A, a Roberta colocou: eu não consigo nem copiando e colando. Eu já aprendi isso duras penas, mas consegui. Antônia, fala para a gente. Você copiou e colou, você teve que digitar, porque aí é uma experiência diferente, né? Porque eu coloco com vocês o que eles me, me trazem aqui. Mas enquanto elas respondem, eu vou seguir aqui para a Antônia responder a gente. O que, que acontece aqui? Ó, você pode emitir certificado das horas, tá, pessoal? Vai pedir um resumo, é isso aqui é inteligência artificial. Vai pedir um resumo. A inteligência artificial vai fazer uma associação e você vai enviar o resumo. E esse resumo vai te dar o certificado daquelas horas, tá? Isso aqui é importante para nós que somos do mundo da pesquisa. A gente que precisa atualizar, tem, tem conselhos de classe que você tem que comprovar que você está se atualizando. E o que a gente faz aqui é atualizar. Fora disso, na área de membros também, você tem cursos tá, exclusivos, tá? Então, por exemplo, aqui ó, tem o curso de pré-projeto para quem é dessa área aqui que só está para quem é membro, tá? E aí você também tem, esses dias eu escrevi um capítulo de livro ao vivo que eu passei para os professores da minha tese de agora e também já vai ser disponibilizado aqui junto com o projeto Então você vai ter aqui ó todos os videozinhos que nós temos e os cursos que nós temos para os membros tá Roberta Antônia vai te ajudar se você não conseguir entre em contato com a gente amanhã que eu peço para alguém fazer passo a passo com você para te ajudar. E aí, você vai conseguir entrar nessa aba, porque é muito importante para quem é acadêmico, tá? Quem precisa de horas complementares, para quem tem que provar atualizações. E nada mais é do que, você, do que você está fazendo. Certo, pessoal? Então, acho que já deu tempo para o pessoal falar. Se tiver dúvida, também pode colocar para a gente aqui, que a gente está, que, que nós estamos à disposição. Beleza? Roberto, então, já sabe, se não conseguir... É, entre em contato com a gente amanhã, que eu peço para alguém fazer esse passo a passo com você, para você chegar nessa arinha aqui, que como você sabe, né, quem é acadêmico precisa se preocupar com isso, e o que nós fazemos aqui são aulas, aonde a gente conversa, discute, e aí, beleza. Ó, a Antônia colocou aí, ó, primeiro faz como eu disse, o meu erro era copiar o um número debaixo do meu usuário, ah, então às vezes Pode ser isso, Roberta, a cópia, né, até onde você vai o mouse, e às vezes ele entende um espaço. Então, é interessante isso daí. Bom, pessoal, então vamos falar um pouquinho sobre os limites éticos tá, na inteligência artificial. E isso aqui é muito importante, porque, como vocês sabem, a gente já demonstrou, está sendo desenhada uma nova sociedade. É uma sociedade que precisa ser é, compreendida. Primeiro de tudo, compreendida, tá? Não vamos demonizar, não vamos entrar nessa piração, porque parece que como é o assunto da moda se virou um granimento, tá? Nós vamos precisar apenas nos adequar, apenas, tá? Claro que essa, essa adequação Vai exigir alguns é, aspectos individuais. Então, vamos lá. A sociedade com a inteligência artificial já está aí, ela já está aí e vai ser aprimorada no sentido de alcance muito mais rápido do que nós já pensamos, ou já vimos, ou já ouvimos, principalmente a gente, né? A gente tipo eu também, que vem de uma época que não tinha nem. Telefone, quanto mais celular aqui no Brasil não tinha, é você ou comprava um Fusca ou comprava uma linha telefônica. Então a gente vem de outra época e a gente cresceu nesta outra época, e agora essa sociedade está se desenhando de uma forma rápida muito mais rápida, muito mais dinâmica. E não tá, ela vai invadir, ela vai dominar os nossos corpos, as nossas mentes, a, a nossa forma de trabalho, e não vai perguntar se pode ou não. Não é uma coisa que a gente escolhe, não é uma coisa que a gente endemoniza, não é uma coisa que dá para ficar fora, não é uma coisa que dá para fugir, não é uma coisa que dá para a gente ser hipócrita, como nós somos em muitos assuntos, e falar, ah, não vai me afetar, ah, está tudo bem. Não essa inteligência artificial ela já vinha se desenhando porque inteligência artificial é qualquer máquina que pensa então nós temos vários tipos de inteligência artificial a, a, a máquina que faz café pode ser uma inteligência artificial se falarmos no conceito de inteligência artificial quando a gente fala né essa inteligência artificial agora não é uma coisa nova o que é novo é esse formato de agora tá esse formato desse alcance que já vinha se desenhando, é, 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 só que de maneira mais lenta, né? Então, ah, a gente tem ou não, não tem mais máquina é, da xilografia, a gente tem agora o hoje, a gente tem as possibilidades de impressões, a gente tem como fazer aula aqui, a gente tem o Zoom Meet, outras ferramentas, então, enquanto a gente está aqui, está em Facebook, é, LinkedIn, é, Twitter, mais um monte de rede que vai aparecendo e desaparece. Então, isso aqui, de certa forma, é novo, é muito novo, e a gente já estava acostumado, mais ou menos, digamos que na pandemia, nós nos acostumamos. Mas, o que está que sendo desenhado aqui, aonde a gente vai pensar na questão ética, porque se a gente vê, a Adelaide colocou assim: ó, eu faço faculdade de administração pela Unidade Federal Rural do Rio de Janeiro, e recebo notícia do Conhecimento Liberta da plataforma da faculdade. E Preciso de horas de aulas complementares essas aulas servem viu Adelaide então essas aulas é o é, que é, é a mesma co... não não é a mesma coisa porque a proposta do conhecimento liberto é outra a gente a nossa proposta é realmente trabalhar com conhecimento tá com pós-graduação com tecnologia com conhecimento de uma forma geral e não mas não não igual porque também nós temos a revista científica tá Adelaide então, a revista científica, ela, ela sustenta uma ideia de comunicação científica mesmo, popularização do conhecimento. Então, é uma proposta diferente, mas esse certificado serve, viu, Adelaide? Bom, e aí, pessoal, o que, que acontece com essa nova sociedade, que aí é onde a gente vai precisar pensar? Ela vai mudar o que a gente conhece como um todo. Por exemplo, as relações para Adelaide, que faz a administração relações humanas, mercado, é possibilidade, funções, modelo de trabalho, provavelmente não vai ser o mesmo quando a Adelaide sair da faculdade, porque é muito rápido, tá? Olha, é, agora a gente está desenhando uma nova sociedade, porque nós estamos substituindo profissões que eram é, atividades que eram exclusivamente humanas para atividades desenvolvidas por máquinas que prometem é, desempenho que prometem é, atuação que não cansam tá que tem uma outra pegada que não é humana porque é máquina tá o próprio nome já diz máquina e isso está fazendo a gente mudar é, é, é entrar inclusive semana que vem nós vamos trabalhar com a questão psicológica que já está afetando muita gente. Por quê? Porque, para quem não entende de sociedade, para quem gosta de ganhar ibope no desespero dos outros, e, e como vocês sabem, deve ser assunto que vocês recebem todo dia, o que, que a gente viu? A gente viu de dezembro para cá. Uma, uma massificação de desemprego absurda né é assim você não sabe hoje organizações que eram grandes e que se quebraram que ninguém esperava a grande massa não esperava a gente tem profissões né é, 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 surgindo e, e inexistindo então nós temos agora um cenário que já está aí e ele não veio para embora tá ele é um cenário que já foi ninguém avisou que seria desta forma Ninguém avisou que seria rápido, mas já está aí. E aí, a, nós, a nossa agora responsabilidade é pensar, enfrentar, se adequar, usar de forma ética e trabalhar num exercício de compreensão e melhoria de nós mesmos, tá? E aqui nós vamos trabalhar com os aspectos éticos. Por quê? essa sociedade não está pedindo, né? Não está, não é uma coisa que que, que vai acontecer. Você já parou para pensar que muitas pessoas que estavam presinhas numa casinha de uma única informação ou formação ou conhecimento, elas vão precisar se reinventar porque o que elas faziam já não existe mais. É, e o que elas fizeram faculdade? A gente está numa, numa situação tão alarmante, que nós temos hoje um sistema de oferta de ensino, que é, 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 é ofertado pelo Estado, que é direcionado pelo Estado, desde o ensino fundamental até o pós-doc, que não atinge essa sociedade dos próximos meses. Isso é muito sério, porque isso vai exigir. Que a gente se una e trabalhe com essas questões éticas e morais, união e soluções, tá? Então a gente não tem mais tempo, sabe? Aquele tempo que a gente queria. E isso é sério, tá? Porque você já tinha, isso talvez agora vai colocar, é, vai nos colocar na questão do pensamento ético e moral e ação de uma forma compulsiva. Porque todo mundo sabe que nossa educação não é boa, e não é uma questão só de recurso, é uma questão de informação, de formação, de é, é, burocratização. Para você, hoje, ter uma escola, desde o ensino fundamental, você tem que trabalhar com é, é, conteúdos programáticos, com grade curricular, que já não atendia a sociedade nem no passado está naquele modelo ainda de formação para uma atuação profissional específica e é um modo de atualização que direciona esse indivíduo a não pensar ele não se emancipa pelo suje pelo conhecimento porque ele não tem mecanismos tá hoje mesmo eu estava falando com uma professora coordenadora de escola e olha o desafio dela tem uma, um, tinha um aluno né que repetente porque ele não se adequava, nenhum professor gostava. Já estava na sétima série, já queria abandonar a escola porque aquilo não fazia sentido para ele. E aí essa coordenadora teve o desafio de trabalhar com esse aluno, tá? E ele já estava querendo abandonar a escola porque a escola não fazia sentido. E ela descobriu trabalhando com esse aluno que esse aluno é, desenhava peças de carro, detalhes do funcionamento de um carro. Absurdo, igual computador. Ela falou que ficou em choque com os detalhes que esse menino fazia das peças e funcionar, e, e funcionamento de um motor de carro, e aí nesse projeto ela perguntou: Mas como que funciona? Falou, não eu, eu ajudo meu pai de manhã na oficina e venho na escola à tarde. Você percebe? Ela falou assim: Olha, eu fiquei chocada, porque eu não tinha um aluno repetente que nenhum professor trabalhava que que, tava, que era insuficiente para aquele ensino. Eu tinha muito pelo contrário. Eu tinha um, um, um aluno com uma cabeça muito maior, com preocupações e habilidades e competências muito maiores, e o sistema estava repetindo esse aluno porque ele não se encaixava naquela grade curricular. E aí ela chegou para assim, o que, que você está pensando, né? Qual que é o seu sonho de vida? Eu quero ser engenheiro é, mecânico. E aí ela falou que teve choque dois, porque ela viu que nem a escola estava sendo. Ele ia abandonar a escola, tá? Ele não queria mais estar na escola, e a escola não fazia sentido para ele. E ela falou assim: olha, eu sinto muito, mas você vai ter que suportar esse espaço, porque, para você fazer uma faculdade, para você ser um engenheiro, você vai ter que passar por, esse, por essa formação. Então, a nossa educação já não atende mais a sociedade há muito tempo. Então, falemos agora do, in, do nível superior. Você, o que, que você precisa para ter o nível superior? Primeiro que você precisa fazer uma grade de curricular adeque às tá, normativas do MEC. Então, alguém lá atrás tá falou que você, para ser administrador, filósofo, economista, você tem que ter essa base generalista. Tente fazer. Te, para você entrar num curso, para você conseguir lecionar, você tem que atender aquele mínimo ali, que é direcionando a faculdade que você vai fazer. Demos um salto agora, do ensino fundamental, fomos para é, é, graduação. E aí você vai ter a comissão do MEC, que pode demorar um ou dois anos, às vezes, para ir até a sua instituição para validar, para tudo isso para você conseguir ofertar esse curso, tá? E aí você vai ter durante o curso inteiro o desafio de trabalhar dentro daquela grade que é imposto. E aí você tem a questão do do mercado, de um monte ou de outros desafios. Só que esse aluno, nesse tempo, essa inteligência que está vindo aí, não tem mais tempo. Você não entendeu. Quem entrou na faculdade esse ano para fazer análise de sistema, quando sair da faculdade, não vai ter mais curso. Para quem entrou esse ano para fazer um monte de cursos de graduação, não vai ter, vai sair no final do curso, porque a gente é lento, a gente ainda não entendeu. É, Exa seguir a grade do MEC, dá um salto para ensinar que precisa de muita ousadia minha, exatamente, professor Dernani, esse salto é ousadia, porque você tem um sistema que te modula, é um sistema que fala, professor Dernani, você vai fazer essa disciplina, você tem que dar esse contexto, é sementa, então ele é obrigado a fazer isso, só que ele está vendo, meu, só que não rola mais não. Eu, eu não posso fazer, ensinar a pessoa a fazer um, um, uma contabilidade no Excel, usando calculadora, ou ainda na mão. Porque tem professor que reprova o aluno se ele não sabe fazer aquela conta na mão. Só que, gente, não é essa a sociedade que está nos engolindo. Nós estamos falando de uma inteligência artificial que deu um pulo em três meses e que não é, mas não é uma questão de querer. A gente não tem mais esse tempo. Eu estava vendo a discussão da CAPES, vou dar o pulo agora para pós-graduação. Dá uma realidade, dá, dá uma olhada na CAPES. A gente está com discussões de pós-graduação, mestrado e doutorado para serem implementadas que já não cabe mais. A, prof... a Antônia coloca assim: eu faço vários congressos e cursos online, tudo na área de educação. Enquanto os professores estão apresentando, os participantes, todos os professores reclamam de tudo o tempo todo. Não aproveitam de nada. Exatamente, Antônia. Infelizmente, para você ver aonde vai as questões que nós precisamos resolver na, na própria categoria de quem trabalha com educação, tá? São em todos os meios. Então, essa realidade, Antônia, que você trouxe aqui para gente e que precisa ser repensada e agora com, eu acho que a ética e a moral, e a gente já vai falar sobre isso. Eu vou falar como que ela foi programada para ética e para moral e é assustador. Vai exigir que a gente tenha uma ética não só no sentido de pensar, tá? A ética e moral agora, ela não é só filosófica, ela não é só teórica. Ela é, ela, ela, ela é daqui para frente. Nada para o exercício prático. Não é uma questão de opção, tá? Se você hoje tem essa consciência disso, você tem essa consciência que a educação nossa não atinge mais a realidade da sociedade dos próximos meses, que a gente nem pode falar que é dos próximos anos mas a nossa ética e a nossa moral vai ter que ver com que nós ajamos e de forma rápida. Porque a grande realidade as pessoas eu não sei dizer se não estão compreendendo o que está acontecendo ou se continuam na casinha da alienação mesmo ou se são maus de verdade não dá para entender porque assim ou, as, ou a pessoa é ignorante né no sentido de não compreender por não conseguir essa cognição ou a pessoa é alienada nem sabe que está acontecendo não conseguiu enxergar mas aí não é compreensão é que ela não é alienada ou ela é mal tudo bem, eu, eu tenho profissão que não tá não vai funcionar, eu sei que jornalismo não vai mais existir, mas eu estou oferecendo uma faculdade de jornalismo. Isso aí, se ela tem essa, essa compreensão, tanto pessoa física quanto instituição, isso é maldade, porque você não pode ofertar um curso. No Brasil, o exercício da profissão, ele é validado pela graduação, então eu não posso fazer uma cirurgia, eu tenho que fazer de medicina tenho que ter especialização para operar então nós temos esse exercício legal da profissão e o exercício legal é da faculdade se a instituição está oferecendo voluntariamente um curso que não vai mais funcionar aí você está trabalhando com a questão da maldade humana e isso também barra nas questões éticas e morais com, qual é a minha ética e moral para ofertar o meu lugar no espaço para trabalhar tá Para conseguir desenvolver as pessoas com quem eu me relaciono, a instituição que, que que me promove sustento, e eu mesma e essa sociedade em conjunto. Quais são os meus aspectos, até mesmo no uso da inteligência artificial? Então, isso nós vamos trabalhar nos limites, porque máquina, pessoal, é máquina, máquina não faz nada que o homem não queira. Tá? A máquina não vai sair sozinha. Eu vi um vídeo esses dias, eu, eu, eu ri de tanta ignorância do cara falando que a máquina vai usar a inteligência própria, vai se autocriar robô e sair aniquilando a humanidade porque não faz mais sentido humano. Não, O cara, é, é, vamos, vamos ser racional, né? Essa imaginação tem limite. Porque máquina é máquina. máquina Se uma máquina fizer isso, foi o comando de um humano, não foi a máquina que fez isso. Nós fazemos a máquina e nós manipulamos a máquina. Máquina, ela só faz o que o humano quer. E aí a questão dos limites éticos e morais, mas não da máquina, porque máquina é máquina, mas do nosso, tá? Quem programa essas máquinas são os humanos. E já existem programações para direcionar pensamentos. Ah, agora a gente entra numa outra questão: essa questão de você monitorar ou direcionar pensamentos. Foi assim, né? Esse é o discurso de quem oprime e de quem é oprimido. Né? Quem oprime está direcionando o pensamento por alguma coisa que ele não quer, como a própria educação. Talvez essa educação que nós tenhamos, que não funciona, e agora, como o Lercio colocou, essa hora de ser e agir, é uma coisa que agora vai nos compelir para o imediato. Porque existem muitas divagações do não funcionamento, da necessidade. Mas pouco exercício prático de como faz para chegar nesse lugar. Como que eu faço? Para resolver a questão da educação. A Antônia coloca assim: eu vou começar de cima, Antônia. Que você colocou, daí o Lércio colocou. Já vou colocar o seu também. O Lercio coloca assim: ó, realmente é necessário muito mais além de discurso da ética. Precisamos é fazer. É isso mesmo, Laércio. Agora, esse discurso da ética no campo só prático não vai dar. Aquela, ah, tá a, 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 o mundo está caindo e eu estou aqui pensando no que isso é um problema. A gente não vai ter mais, porque em três meses, pessoal, três meses, tá? nós estamos nem finalizamos março ainda, nós já ultrapassamos a casinha do. 100 milhões de empregos, até onde eu contei, tá bom? No mundo, porque eu fui contando ali, não, não é dado oficial, cada notícias que eu recebia de fábricas, de empresas fechando, de pessoal mandando embora, essa semana a Amazon, 9 mil, eu fui contando e já ultrapassamos. 100 milhões, não, 100 mil, desculpa, 100 mil empregos, tá? Só até onde eu contei. Isso significa que são postos. E essas pessoas que foram, a maioria delas, aí já é um estudo, são pessoas. Tá entre 21 e 25 anos que não se encaixavam naquele lugar, tá? Isso é, isso. Não é para isso. Não dá para pensar em graduação. Não dá para pensar em pós-graduação. Não dá para pensar numa discussão de mestrado. Não dá para pensar numa abordagem de doutorado. Isso é para ontem. Tá, e essa ética de como utilizar a máquina. Não é a, a, a ética da máquina, como o pessoal do MIT discutindo que a máquina tem que ter uma filosofia. Gente, pelo amor do pai, ignorância, máquina é máquina, máquina não tem filosofia, máquina coloca o que a gente coloca para ela. E como a Jerusa, não sei se ela está aqui hoje, mas ela sempre coloca, máquina pensa, máquina sonha, A máquina é programada para isso mas não é então quando o pessoal coloca lá ai ah, a máquina sente a máquina expressa não é comando se a gente for lá no, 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 no chat GPT ele, ela tem todo o mapeamento neurocientífico e ela tem como mapear essa, essa essas emoções pela pela uma expressão daquela língua daquele idioma e você modula essa máquina qual o, o sentimento que você quer que ela tenha para você no discurso Inclusive para terapias. Então você deixa a sua cabecinha na mão de uma máquina para fazer terapia e ainda escolhe como essa máquina tem que falar com você. Muito legal. Mas qual é a ética do humano que está fazendo isso, tá? Hoje uma super professora, autora de vários livros, fez uma apresentação belíssima sobre o ensino híbrido. Enquanto isto, a maioria dos participantes só reclamando uma tristeza. Exatamente isso, Antônia. É esse lugar dessa ética. Qual é o meu lugar enquanto ser humano? Se eu sou um ser humano, qual é o meu lugar? Você está falando que foi uma, uma, uma palestra de educação sobre ensino híbrido. Qual é o meu lugar? Aí, o aí a questão é ética, pessoal. Qual é o meu lugar? enquanto educador. O que, que o educador faz? Qual é a minha missão de vida se eu sou uma educadora? tá? Se eu fiz, se eu sou uma educadora porque a vida me levou, tá, a minha ética tá em pensar agora que talvez isso não seja para mim. Mas se eu sou uma educadora, a minha missão, o meu limite de vida, a minha ética, o lugar que eu estou é operacionalizando, viabilizando, ferramentalizando a educação e a educação ela só ocorre quando ela atende às necessidades daquele indivíduo, principalmente numa sociedade como a nossa, promovendo subsídios para é, fazer com que esse sujeito se emancipe e a gente possa quebrar a tal da desigualdade social, que também vamos combinar nada mais é do que uma operação de pensamento. O Atílio coloca assim. Boa noite. Boa noite, Atílio Mar Martini. Você viu é, o porquê o Facebook mandou uma turma embora? E por que eles contratavam muita gente de autoconhecimento, mesmo para ficar parado, desde que não fosse parar no concorrente? Exatamente. Então, ó, ó, olha a cabeça do ser humano. Agora, Atílio me responde: quem é pior nessa história, já que a gente está falando de ética? A pessoa que. É, contrata é, pessoas boas, de competências, só para não ter o concorrente ameaçando ou a pessoa que se vende nessa jogada. Já que estamos falando em ética, eu quero saber o que, que vocês acham. Porque você se vendeu. Se você tem um conhecimento, você tem uma função e uma missão um porquê, gente. Vamos lá, por quê? Vamos pensar nisso daqui. O que você conhece? Por que você conhece o que você está fazendo com isso? Se você é um super engenheiro, se você é um super programador, se você tem possibilidades de promover ferramentas que auxiliem a sociedade, e mais uma vez eu vou usar a palavra, a frase da Luísa Trajano. Se não é por você, porque você é bonzinho, moral e ético, é porque isso aqui é sociedade, meu querido. Você depende dos outros. E os seus filhos vão depender dos outros, e os seus netos vão depender dos outros. Então, se não é por você, por consciência humana, é por egoísmo, tá? Agora, nesse caso, se você tem essa competência toda e você se vende para não fazer nada por dinheiro. Não se importando o que, que você está fazendo com seus dons e suas competências, quem que é o pior? A organização, né? quem quer comprar ou quem se vende. É uma questão ética. Se você tem um conhecimento, se você tem uma, um, uma profissionalização, se você tem uma atuação, independente da onde você opere, você tem missão. Se você é pai, missão de ser pai. Se você escolheu ser mãe, você tem missão de ser mãe. Se você escolheu atuar como educador, você tem missão na educação. Você tem a ética pessoal da atuação. A gente pode dar outros nomes bonitinhos para essa discussão, mas vamos, vamos falar da ética da consciência do atuar. Né? Enquanto ator, quem é você na sociedade? Porque se você está numa família que você não gosta, se você está com um filho que você não quer ter, se você está no trabalho que você não gosta, o problema não é da máquina, o problema é você. Vamos combinar que essa consciência ética, ela é muito mais profunda do que a gente está querendo agora colocar para a máquina. O MIT nesse momento que já está tudo feito, que já está indo, tá? Como que funciona? Como é, é a máquina que tem que pensar? Criar uma filosofia para a máquina pensar? Ou será que nós temos que trabalhar com essa filosofia ética e essa consciência do agir agora? Então é essa questão. Sempre nós tentamos jogar a responsabilidade para os outros, principalmente quando a questão é ética, moral, ou quando são questões que me obrigam a agir. Né? então ah eu tenho que agir porque é, educar filho é um saco eu vou ter que agir eu vou ter que educar isso dá trabalho aí a culpa é do sistema da escola da mãe do pai do tio da tia não é minha a culpa é de alguém e agora mais uma vez a gente já está com o modelo aí e agora o que que a gente vai fazer enquanto ser humano o Paulo coloca assim li que uma revista pornográfica europeia Substituiu a maior parte dos seus modelos fotográficos pelo uso exatamente desse, desse aplicativo. Eu também vi isso, Paulo. Eu vi isso e não é só isso. Aí mais uma vez é a empresa que substitui quem consome a, a esse mercado. Então é uma via de mão dupla aonde os limites éticos têm que reverberar ou têm que estar na consciência do sujeito. Cara, isso aqui que vai ser o grande engodo, um grande é, é o grande desafio para a humanidade. Os limites éticos estão no próprio sujeito. O Mário coloca assim para a gente, estaríamos a pensar novamente sobre a filosofia de John Dewey é, para a educação? O, o Mário, eu não sei, mas eu acho que a gente não tem mais tempo para uma única linha de pensamento. A gente... Aquele que a gente te ideia de encontrar uma teoria só que abarcasse é, um, um cenário, não tem mais tempo, porque as coisas vão se desenhando de uma tal forma que a gente precise sustentar em todas as teorias que atendam o imediato. E a, atendo esse imediato para amanhã, sempre pensando nos limites éticos e morais da minha atuação enquanto existência. Tá? Você não tem que ficar, não é discurso de a, a amar o próximo, não é um discurso mais religioso, tá? Amar o próximo como a ti mesmo já passou. D discurso religioso é demoder. É você ter a consciência que você precisa do seu próximo e que você precisa desses, desse próximo para você se manter, manter você e manter os seus. Tá? Esse limite ético, somos nós seres humanos, tá? O Atílio coloca assim, lá naquela provocação de quem é pior, né? Complicado. Porque quando você é contratado por alguma empresa e porque você acredita que vai ter alguma função, mas depois de um tempo é que você vê a realidade, continuar o problema é você. É justamente isso, Atílio. É muita falta de ética da empresa, da empresa e da pessoa que continua lá, tá? Isso, pessoal, é. É um amante, um porque assim existem pessoas que a ética vai até a página 2, a ética vai até a hora que ele não vê ou a questão financeira, por exemplo, senão ele deixa a ética. Eu vejo muitas pessoas, isso é fácil, né, pessoal? Ver uma pessoa que ela está na situação é, de do outro lado da moeda. Então, enquanto a pessoa se acha vítima do sistema, ela está brigando por um monte de direitos. E aí essa mesma pessoa deixa de ser vítima do sistema e passa a coordenar o sistema. A maioria se perdem, a maioria das pessoas é, demonstram que aquele discurso, do o discurso do oprimido, na, nada mais era porque ele não era o opressor. Então aquele discurso de vítima vai até a página 2, porque quando ele tem a chance de fazer a parte dele, ele também não faz. Então, são esses limites que nós vamos ter que pensar para ontem. A Miriam colocou assim: creio que estamos em uma época de oportunidades para desenvolvermos em nós, nossos alunos, a ética. Justamente, é, Miriam, não, e é uma oportunidade, eu, eu não gerei nem que é uma uma oportunidade, Miriam, uma uma. uma emergência tá não é não, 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 não vamos ter muito mais espaço para tentar nós vamos ter que gritar vamos ter que nos unir reagir para pensar é, é, é sobre como fazer isso de uma forma dinâmica tá mas enquanto eu tenho a, é, como eu vou ensinar isso para o aluno se eu tenho professores igual a, a, a Antônia trouxe aqui para gente, no âmbito internacional, a Antônia traz essa riqueza para a gente, como ela participa de muitas instituições internacionais, ela traz essa riqueza de detalhe de, de outros locais. Como que você vai ter isso se o próprio educador não está entendendo a importância de se reinventar, não está entendendo a importância de se recolher, não está entendendo a urgência? Então... Quem tem essa consciência vai ter que berrar, porque enquanto tem professores ensinando alunos que a escola não precisa, que, é, que não, não é que não, não ensinando nada, nem se preocupando em ensinar, aí é, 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 a gente está numa situação meio complicada. A gente vai continuar numa sociedade hipócrita. O Paulo coloca assim: as teses da robótica. <laughs> Paulo, não funcionou e não vai funcionar, tá? Por quê? Porque estamos falando de indivíduos, tá? É essa emergência do limite ético que vamos ter que começar a trabalhar de forma dinâmica, tá? É, de trabalhar é para ontem, é, para entender o que acontece. É, a gente coloca assim, o limite não pode ser pela necessidade pura e simples, mas pelo respeito recíproco. O Jandira, não deveria, tá? Não deveria ter que ser compulsório, tá? Mas isso, como o próprio professor colocou, leis da robótica que foi criada há 42 anos, nem deveríamos estar nesse momento agora se as leis fossem respeitadas, então, a, a educação, a consciência do educar, não deveria ser compulsória, não deveria ser obrigação, deveria sim ser por consciência. Mas chegou num ponto, Jandira, que não tem mais opção. Ou é pela consciência, ou é porque você é obrigado a pensar nisso. Não, não tem para onde trabalhar. A professora a, a Antônia coloca assim, muitos dos meus colegas professores jamais sairão do buraco porque não querem sair. Por causa de uma ideologia egoísta, pois privarão os alunos de acessarem novos conhecimentos. Exatamente, professora. É essa questão que não deveria ser assim, Jandira. Assim como a gente também não deveria ter que falar na questão ética, ainda no sentido mínimo. tá? E, não, e são em todas as áreas. tá? Como eu posso ser um profissional quem já não teve problema com algum tipo de profissional? Como eu posso ser um profissional de engenharia e eu posso entregar para um cliente uma, uma estrutura de uma casa, de repente, ao é sonho da vida dele, que vai cair, que vai rachar? Que tipo de ser humano eu sou? Se eu não tenho competência para isso, eu tenho que achar outro lugar onde eu tenha competência. Eu tenho que procurar especialização antes de fazer isso. Se eu sou um médico, como eu posso ser um médico? Que ti, qual é a função? do exercício da prática médica. Se não atender a, com máxima excelência, se não estudar, agora não, você hoje tem muitos profissionais que da medicina, de uma coisa tão séria, que dizem que não gostam de estudar, nem sequer ler. Como eu, ser humano, posso ter um pingo de ética e moral ou discutir sobre isso, se eu não entendi nem ainda aonde eu estou? As áreas, tá? Como eu posso ser um cientista e que conhecimento? Todo santo dia as pessoas tentam bloquear a núcleo do conhecimento, porque você está trazendo conhecimento de forma aberta, porque é fácil de acessar, não pode ser fácil, porque tem que estar tá em inglês, tem que estar tá em plataforma internacional, professor, doutor, não fica no YouTube, porque ficar no YouTube é feio. Todo santo dia. E essas pessoas deveriam trabalhar com o quê? Com conhecimento, são doutores, são professores. Qual é a nossa função enquanto cientista? Então, olha que doideira a sociedade que nós estamos vivendo. Então, os limites éticos esbarram novamente pelo ser humano, que não deveria ser por necessidade pura e simples, Jandira, mas que agora não tem mais opção. Você mesmo coloca, ó, nem todos os professores são educadores, lamentavelmente. O Professor Hernani continua, nem todos os professores são educadores, disse tudo. Vamos pensar, o pior ainda, nem todos os professores como bons acadêmicos. Qual será o percentual de professores que são educadores? Vamos vamos inverter a pergunta, a questão um problema aqui, o professor da é Jandira, o professor Hernani e o professor o banco está lá em cima. Então, olha, olha a questão. Aonde está o problema? Quantos professores são educadores? Quantos professores? Qual, qual percentual seria se a gente pudesse chutar? Se a gente pudesse ter um teste para saber qual percentual de professor educador que está na profissão por amor, paixão, vocação, porque quer? Tá? qual seria o percentual? Essa é a questão que nos assusta tá ó duas horas escutando as conversas da sala dos professores dão uma boa ideia exatamente exata duas horas talvez é exatamente acho que talvez um pouquinho menos Paulo porque é bem interessante isso é essa emergência ética que volta de novo para o sujeito, o limite ético volta, tá? Olha que coisa, exatamente. Agora a gente voltou. A professora coloca assim: "Estarei lendo um artigo sobre a era da autoria híbrida humano inteligência artificial", exatamente. Mas talvez o negócio tá tão louco, viu, professora, que a gente tem feito live semanal e cada semana acontecem situações que não dá tempo de nem chegar até aqui, porque já aconteceu, já passou, e a gente não teve tempo de, de trabalhar essa questão. Isso é, gente, assustador. Então, o que, a, a, lembra que a gente fazia, não é? Lembra que a gente fazia cronogramas, a gente, nós ainda fazemos, cronogramas para lecionar o que vai ter na aula 1, um, o que vai ter na aula 2, que vai ter na aula 3, o semestre, a gente está falando, olha como que o negócio está louco. A gente está falando de assunto de hoje, que até semana que vem, na próxima quinta, ele já não é não é assunto novo mais. Ai, vai ter uma inteligência, no futuro vamos ter uma inteligência que vai substituir o meu rosto à minha voz. Vai, não, já semana passada já teve. Tá? Já, já tem a gente aplicando o golpe. Já tem gente montando história em cima daquelas é, dark, dark alguma coisa, né, que coloca coisa. Então isso é uma, uma necessidade desse limite ético, essa construção, professores. Nossa, muito rápida, muito urgente, tá? E a gente tá falando de não de demonizar, não de, de, de muito pelo contrário. É, a, é o nosso limite ético e a nossa natureza da, da continuidade como um todo que vai impulsionar que a gente trabalhe com essa inteligência artificial da melhor forma. Caso contrário, continuaremos com humanos ignorantes sendo controlados por aqueles que sabem que isso daqui está acontecendo. E aí não é culpa mais. De nenhum sistema, mas culpa de todos nós, tá? Que nos permitimos. E é muito interessante, porque, para quem é mais velhinho, tem gente mais novinho, mas para quem é mais velhinho, pessoal, não sei se vocês todos nasceram com condições financeiras ou foram, não tiveram essa oportunidade como eu e nasceram num berço bem contrário. Lá na nossa época, lá atrás, a gente não tinha muita opção de encontrar conhecimento. Não tinha. Ou você tinha condições de cursar uma faculdade, e isso significava ter condições, até se fosse pública, porque você tinha que ter alguém que te mantivesse lá dentro, não tinha bolsa, pouquíssimas vagas, ou fazia uma faculdade que, que você é, é PUC, Mackenzie, outras particulares, que não era a realidade de muita gente, ou você não tinha acesso a conhecimento mesmo, não tinha acesso e aí sim nós poderíamos operar com a ideia né do não tenho conhecimento porque não tenho acesso e porque não tenho acesso porque as pessoas não querem que eu tenha acesso aí sim naquela época que não faz muito tempo quando sou tão velha assim é não, não tinha mesmo hoje nós temos conhecimento disponível na palma da mão para todos os níveis de de conhecimento, escadia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 desde idiomas, desde as aulas aqui que tem de metodologia, pós-graduação, o ensino médio, professor de criança dando, ensinando através da, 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 de forma gratuita, nós temos revista científica aberta, a gente tem educação. Hoje, esse discurso de não ter acesso já não funciona mais. Ah, mas a internet é ruim. Dá uma olhada no TikTok, dá uma olhada na rede social, já não tem mais aquela pessoa que está coitadinho, que não tem acesso ao celular. Aí São, eu, eu, em São Paulo tem muito pessoal lá é, é, em situação, nem digo mais, né, de extrema pobreza, mas na, na ponte ali na São João, e o pessoal pede no sinal com Pix, ele tem Pix. O pessoal, é, você passa, se você fica em, naquele engarrafamento ali na São João, os moradores de rua têm celular, eles conversam pelo celular. Então, esse conhecimento que nós não tínhamos, na, e isso é rápido, hein, pessoal? A gente, na nossa época, vamos pensar, 20 anos atrás, 25 anos atrás, já não é a desculpa de hoje. Mas a gente é tão atrasadinho e hipócrita, que a gente continua usando a mesma desculpa. Ai, conhecimento é difícil, conhecimento é para rico, eu não sou abastado, eu não falo outro idioma. Mas não faz mais sentido esse discurso, porque hoje essa mesma tecnologia colocou esse acesso ao conhecimento para todas as classes em massa. E aí que está. E a busca. Porque se você for numa live. Gente, eu estava olhando por cima o TikTok, eu fiquei horrorizada. Com a, a, o tanto de pessoas que param todos os dias para ver outras pessoas vivendo ao vivo sem fazer nada. Ou jogando, então, seis horas da manhã, 30 mil pessoas assistindo alguém jogando. A gente está falando de assunto rápido, de sociedade da manhã, de profissão, de pensamento ético, e a gente não chega a 50 pessoas. Então, olha, olha a disparidade de interesse. E se você for perguntar para a pessoa por que, que você não pensa sobre isso, ela pode continuar, e muitas vezes a questão que a Antônia trouxe lá da ideologia do coitadinho, ela vai continuar falando que não tem acesso ao conhecimento, que o conhecimento é para rico, que conhecimento é para gente que veio de família rica. Então, a gente continua ainda com estas questões, que já não cabe mais. Na nossa época cabia, agora não. É, o, o Paulo coloca assim: a inteligência artificial está duplicando a cada quatro meses. Exatamente. Quatro meses, e olhe lá, viu, Paulo? Porque agora é semana, é diário o negócio, tá? O, o o Atílio coloca: eu ouço, um profissional que não gosta de ler me assusta, independente da área que atua. Não precisa ser um leitor nato, mas que leia o mínimo para entender que eu e tá a sua profissão. Exatamente, viu, Atilho? E é grave isso, porque essa pessoa que não gosta de ler, gente, ela não deveria nem ter passado pela graduação, porque quem não gosta de ler não está no exercício intelectual, é assim que funciona. Porque nós temos que ler por uma série de questões, mas para ter know-how, pensamento crítico e conhecimento, para entender do que, que a gente está lendo, aonde a gente está lendo. Então, é, é muito grave assim, o cenário que nós chegamos. Quando a gente fala da questão ética, é muito grave e muito urgente para nós mesmos. E não cabe mais o discurso do coitado, não tive acesso, não dá, não tem como chegar não tem é, ah eu não faço mestrado porque não tem vaga as faculdades limitam gente tem muitos programas que não fecham as não fecham as vagas porque o pessoal não sabe procurar todo dia eu recebo um monte de pessoas mandando e-mail perguntando aonde tem o programa X aonde tem um programa de educação aonde tem um programa de medicina gente quem faz mestrado é para pesquisar Comece pesquisando, tem aula aqui ao vivo, ao vivo não, tem aula gravada explicando passo a passo como você faz para pesquisar um programa de pós-graduação. Só que você não quer, o ser humano, a maioria não quer ir lá assistir a aula, entender e fazer. Então, são coisas mínimas de qualquer profissão. É ética, viu, Atílio? É a questão de entender aonde eu estou, que espaço que eu estou. Então, exata, a Miriam coloca assim: até as pessoas que estão na rua pedindo contribuições estão com seu celular na mão e possuem Pix. Isso é exatamente isso, Miriam. E essa pessoa, peraí, e será que existe ainda aquela marginalização? Se a pessoa tem um celular. Ela precisa ficar pedindo. Ela não pode fazer nada. Ela não pode vender nada, ela não pode é, é, é trabalhar, ela não pode procurar conhecimento. Ela, ela não pode fazer nada. Tanto é que, para quem gosta da área de direito, Ronald Dworkin falava já lá atrás que essas questões assistenciais têm que ser é, pontuais. Eu, eu dou essa assistência. Para que esse indivíduo se emancipe, tá? Mas esse indivíduo ele tem que se emancipar, ele tem que fazer a, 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 a parte dele. Agora, eu não posso criar um sistema de benefício eterno para o cara continuar deixando o sistema pesado, porque esse dinheiro ele sai de algum lugar, esse recurso ele sai de algum lugar. Então, a gente está tão atrasado que se você falar, se você pensar, né? Olha que sociedade maluca. Que talvez isso esteja errado. Vai vir um monte de gente falando que o mundo, Ai, mais negro, ai, com escravidão, ai, mais não sei o quê, mais, mais herança, mais, mais isso. E, só que a gente não tem mais tempo. Não que essas discussões não tenham sido pertinentes. Foram muito pertinentes, por isso que nós chegamos nesse lugar. Nós temos esse acesso hoje a conhecimento por esses movimentos que tiveram. Então, não estamos deixando de lado a importância dessas discussões ou ainda o papel que as revoltas e muitas coisas tiveram na sociedade. O que nós estamos trazendo aqui é que essa sociedade que está se desenhando hoje não comporta mais esse exercício de uma reflexão de vítima passada, eterna. Os responsáveis somos nós mesmos. Hoje, o, o Ricardo coloca assim... Hoje mesmo, alguns minutos atrás, assisti uma leitura do, do, do MIT, né? É, que só não estuda quem não quer. Exatamente. Hoje é assim, Ricardo. Hoje só não estuda quem não quer. Hoje só não se profissionaliza quem não quer. Hoje você tem muitas questões que você pode se emancipar. Aí que está, pessoal. As pessoas estão afim. O sistema de quem ainda acha que manda está afim e manda, porque enquanto tiver sociedade ignorante, o TikTok vai ter 30, 40, 50, 100 mil pessoas, e o absurdo é muito grande, gente que fica lá ouvindo as, as coisas mais baixas, assim, que ou, ou se prestando a papéis que o ser humano possa estar um, sem o exercício mínimo da reflexão, e aí sabe o que é pior? que essa pessoa que está não se, se colocando, tá? Que essa pessoa que não está se emancipando, não está procurando, que infelizmente ainda é a grande massa, vai lá no, no chat GPT, procura as respostas de tudo e trabalha como se fosse verdade absoluta, porque não aprendeu a pensar, porque não aprendeu a ler um texto. Isso é no mundo inteiro. Isso, não, isso, esse processo de idiotização do sujeito. É no mundo em paz, mas o sistema quer a que pessoas idiotas. Quer, quer sim, a gente quer. Isso é o poder. esse é, é, é assim que você domina, tendo pessoas para dominar que sejam idiotas, que vão ali na massa, que não, não pensem, que não reflitam. Mas será que hoje? Se nós trabalharmos com a nossa questão ética e moral de nós mesmos, de nós professores, de nós pais, de nós profissionais, da, da, da gente enquanto sujeito, e se eu trazer essa responsabilidade ética e moral para minha pessoa, será que a gente não consegue? Tá bom, somos só 50 pessoas. Mas quantas pessoas, a Espinozana, quantas pessoas nós afetamos todos os dias? O Sidney Colo Coloca agora, filha dele, ó. Expliquei agora para minha filha de 12 anos da escola, de escola estadual que o interesse para o estudo com formação é de poucas pessoas, diante do número de acesso sobre o assunto. Exatamente, professor. Não tem mais nem aquela desculpa, ah, eu não aprendi, que o professor não sabe ensinar. Ah, eu ap não aprendi. Não, não aprende porque não quer. E o pior ainda alunos que usam de mecanismos, tá, para enganar o sistema, ah, o professor quer que eu copie, mande um trabalho, eu vou mandar um trabalho, tá. Minha filha está na faculdade e ela estava falando do absurdo de uma pessoa que, num, num paper que eles estavam fazendo, pegou o texto, do, do, do só pegou lá, digitou no chat GPT, mandou, ó, já cumpri minha tarefa, e ainda colocou, mas qual é a fonte? Ah, é o chat GPT. Na faculdade, pessoal, como que você não tem o pensamento crítico de entender a gravidade dessa sua ação? Tá, é bem interessante essa reflexão. A Antônia coloca assim: fala alguns idiomas e nasci nos confins da Amazônia, sem TV, sem telefone, sem nada. Eu não deixei que nada me parasse, decidi vencer e venci. Eu amo compartilhar meus conhecimentos com meus alunos. Aí você colocou, Antônia, é uma decisão, tá? Quando a gente se coloca na emancipação intelectual, que é a única coisa, isso aí a gente ouvia até do eu, até dos mais velhos, né? A única coisa que ninguém te tira é o conhecimento. Quando nós nos colocamos nessa decisão ética, moral, autorresponsabilização, pelo mundo que me cerca, então eu tomo conta, eu sou protagonista e eu vou atrás. Só que é uma decisão, Antônia, que tem que vir com uma força de vontade, com uma ação. Não é no discurso. Não é, eu não posso falar que eu vou é, é, aprender, eu vou estudar, tendo verdade absoluta, sabe? achando que eu sei tudo. Então, a Miriam coloca ainda: para aprender um novo idioma existe ferramentas digitais. Isso também é facilitador. Não sei avaliar o nível de eficiência. O Miriam. Se é você do Olingo de graça, ele, essa pessoa vai ter pelo menos vocabulário. tá? Ao invés de ficar jogando de manhã, virando à noite, atacando o pessoal, vendo informações que não chegam a lugar nenhum, vendo internet atacando as pessoas, faça do No mínimo vai ter um repertório de palavras para, ao, ao entrar em contato com outras culturas, né, Antônia? O pessoal do mundo inteiro é muito mais acessível quando você tenta falar o idioma deles, igual a gente aqui. Chega alguém de fora, solta meia dúzia de palavras, a gente vai tentar. O pessoal está falando. Então, não tem desculpa. Só que a gente precisa agir, tá? A gente precisa parar de, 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 de culpar sempre o outro. Pessoal, eu não estou minimizando. A, a importância de discursos ainda que de, de filosofia e de discursos que fizeram a nossa história. É só uma questão de emergência. Quando você está com emergência, você tem que saber o que dói menos, o que, o que é necessário, tá? Talvez um dia possamos voltar a refletir sobre isso. Mas agora é uma questão de emergência. Eu não posso ficar discutindo é, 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 figuras que fizeram a história lá atrás, sabendo de uma emergência, sabendo que o meu filho de 12 anos, como o Sérgio colocou ali, Sérgio, né? Acho que é o Sérgio, deixa eu ver se é Sérgio, Sidney. Como o Sidney colocou aqui, que a filha dele de 12 anos não aprende, passa a maior parte do tempo na escola que não aprende, que aprende com os colegas o uso inadequado de informações que vai a escola é sem é, é, não vai, não sei que a sua filha vai sair mas que muitas crianças saem analfabetas funcionais porque não o professor não tem espaço para trabalhar com letramento e que é o que imagina de faculdade hoje essa criança nem vai ter oportunidade porque não vai existir mais esse modelo de profissão que a gente conhece então se eu tenho que discutir sobre colonização sobre questão racial sobre questão a emergência é sobrevivência, como essa criança de 12 anos vai sobreviver e quais as habilidades éticas e morais que ela tem que ter para sobreviver numa sociedade que já está aqui. Não é uma escolha. É essa a, ju a, a questão. O Paulo coloca assim: ó: a internet está cheia de pessoas que vendem TCCs prontos a preço módico. Exatamente, Paulo. E qual é a pessoa que se forma? Está vendo aonde vai a nossa hipocrisia, a falta de ética? É a pessoa que não pensa no papel do TCC, é a instituição que finge que não vê, é o professor que finge também que não vê, porque se você é um professor, um educador, a gente sabe, não é? A gente sabe de, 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 de até onde o nosso aluno vai. Então, é essa questão desse limite ético, Paulo, que é a nossa questão de trabalhar com a urgência da ética, da moral e da minha atuação enquanto ser humano no mundo, no mundo, tá pessoal? Num, ao, qual é o meu papel que eu estou aqui? Porque eu estou consumindo alimentação, eu estou produzindo lixo, eu estou é, ocupando o espaço, retirando oxigênio, tá? Eu estou produzindo gás carbônico, eu estou existindo e quando eu existo, eu trago prejuízo ao planeta Terra e à sociedade. Mas será que, ou será que os meus benefícios são maiores do que os prejuízos que eu trago? Ah, mas é muito dura essa reflexão. Algum tempo atrás era, concordo, tá? A gente está falando agora de questão emergencial de uma Terra que não aguenta mais do que 8 bilhões. Já fizeram a, a, a várias estatísticas, para quem é professor aqui, trabalha com estatística, a gente não aguenta mais tantas pessoas na Terra, não vai ter alimentação, a gente não aguenta mais tanta produção de lixo, a gente não aguenta mais um monte de questões da própria existência humana e é muito dicotômico porque tem um, um grupo trabalhando com eternidade, né? A pessoa quer trabalhar com a ideia da eternidade humana. Como que você vai trabalhar com a eternidade humana numa numa Terra que não aguenta? Você vai matar todos os humanos? E aí, é, são questões para você ver aonde vai esse assunto e a emergência de pensarmos em nós mesmos. Será que eu sou um ser humano que só faço isso? Só trago essa questão? Só trago prejuízo para a sociedade, para a natureza, para tudo por causa do meu egoísmo? Aonde eu estou, tá? Aonde eu estou e o que eu estou fazendo no lugar onde eu estou esse limite ético, essa consciência moral é nossa, tá? É nossa, não é, não é agora da máquina, do outro, do sistema e é do governo, porque se formos massificar essa ideia e essa consciência ética e moral, nós vamos entender o nosso potencial enquanto sociedade. Por isso que eu falei, pessoal, para quem é educador e não estava aqui no começo um exemplo muito grande disso é o que o município de Paudalho está fazendo. Gente, para quem não estava aqui, para quem não teve essa oportunidade, é o, o, o município de Paudalho está unindo é, escola municipal, todos os professores: Secretaria de Educação, Secretaria de Esporte, Prefeitura, o prefeito. Os vereadores, os médicos, o professor da federal, o doutor Anísio, que está lá, tem laboratório, que a gente sabe que para quem é do mundo acadêmico, né, pessoal, tem laboratório em federal, é a coisa mais chique. O professor, o professor Anísio com laboratório lá na faculdade, lá bonitinho na pós-graduação, saindo, todo mundo se unindo para fazer educação baseada em iniciação científica com bolsa para o ensino fundamental. E não é uma, não é uma coisa sozinha, tá? Como nós vamos resolver os problemas do meu município? Gente, a coisa mais linda do mundo. Muito tempo eu não via isso, tanta gente unida para fazer o bem. Os caras distribuem sopa na igreja para quem não tem e faz a contagem nutricional coloca artigo. O cara olha lá, vê o que o cara fez ali naquela produção daquele, daquele artigo e vê como pode melhorar. A professora olha, vê o que está faltando nutrição para o cara. Essa criança fazendo ciência, aprendendo a pensar. Os professores aqui participando, gente, coisa linda. A professora que, que tem coragem de falar, eu quero fazer, eu vi um assunto e eu não aprendi. Ela veio aqui na nossa cara, os professores que estão aqui, que são parte do nosso corpo editorial, toda semana, só doutor, pessoal, doutor e pós-doutor na revista Núcleo do Conhecimento. Toda semana eu coloco lá. Professor que tá comigo na live, as pessoas não querem. Não não, não querem, não gostam, não, não preferem não estar. A professora lá da cidade Paudalho chama a Rosana tem tanta informação dessa, dessa cidade, gente, no interior de Pernambuco, coisa mais linda, todo mundo se unindo para fazer, desde a iniciativa pública, a privada, a professor, a professora Dilma que veio aqui, olha gente, encontrei isso, não sei, me ensina, na hora aqui com todo mundo, eu falei, professora Dilma, bem aqui com a gente, vem dizer quais são suas dúvidas, seus pensamentos, a gente vai te ajudar, Nessa, nessa construção da, do projeto de iniciação científica então todo mundo se uniu tem pesquisa para aquela cidade para todos os locais então não é o cara que está vendo como pegar dinheiro público para contratar uma revista uma, uma, uma pesquisa fake para produzir dados para lavar dinheiro não, vocês não estão entendendo é o cara que está pegando verba pública para fazer educação em, baseada em ciência para criança do ensino fundamental municipal para criança, Fundamental um Fundamental 2 e EJA. Esse núcleo produz informação junto com a universidade, com o doutor. É, é uma doação coletiva. Cara, é a coisa mais linda que eu tenho visto ultimamente, sério. É tanta maldade nesse mundo que esse projeto e a participação das pessoas de todos os níveis, do professor da creche até o, o, o prefeito, o professor da... Do doutor do pós-doc, fez pós-doc fora do país, e todo aquele mundo, todo mundo unido, pessoal, para trazer informação para a sociedade. Só três anos, só três anos, o que eles já conseguiram fazer para aquela cidade? Tudo baseado em informação que fica. A preocupação que eles têm de, independente de qualquer, qualquer, qualquer partido, qualquer ideologia, qualquer religião, a sociedade, o município tem que estar unido. E aí eles têm a preocupação de deixar as informações para quem vem depois, para que eles possam agir. E ainda, tá? olha que coisa linda, não repetir e fazer mais do mesmo. Uma cidadezinha lá do interior de Pernambuco. Gente, eu, eu já tentei fazer coisa semelhante aqui no Sudeste, não, não faz, não faz, é, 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 é política, ideologia, é professor que sabe demais, a gente tenta fazer com muitos doutores, não, também, mas eles estão mostrando que isso muda a sociedade. Em três anos já tem um monte de artigo, já tem um monte de informação. Já trabalharam com saúde, já trabalharam com agricultura familiar, já trabalharam com economia, já trabalharam com ensino, já levaram criança para olimpíadas, já colocaram esse aluno que foi para o ensino médio agora pensando em fazer ciência. Gente, olha que coisa linda, tá? Isso é a nossa possibilidade. E estão do limite ético e moral acima de qualquer coisa. É igual o professor falou: a gente tem problema? Tem. A gente sabe, a gente tem muito problema para resolver. A gente sabe que tem uma sociedade com falta de educação, a gente sabe que pode ter pessoas que não estão nutridas corretamente, só que eles estão mapeando tudo e estão fazendo, e vão fazendo, na medida que vão, vão vendo, vão fazendo, só que todo mundo coletivo, tá? Uma inteligência artificial derruba isso? Vamos pensar, vai chegar lá e vai derrubar, esse pessoal vai ficar desempregado? Não. Uma inteligência artificial derruba essa criança que com 7, 8 anos já é um mini cientista, está pensando a pensar em problema? Não derruba. Então a gente vê que o limite ético e moral está no ser, em como esse projeto que eu fui muito honrada em, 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 em ser convidada para participar gente é fantástico os professores se dispondo tá uma rede de professores se dispondo a ensinar Ah mas tem aqueles que não vão aprender tem aqueles que não vão participar tem pessoal só que quando você tem pessoas fazendo, Vai ficando até feio para aquele que não está fazendo. Aí cai naquela questão, Jandira. Não deveria ser assim. As pessoas deveriam acreditar que tinham que fazer. Mas quando o negócio começa a acontecer em coletividade, tá? aí você está indo para um outro canto. Então, a gente não tem é, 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 é mais mecanismos desde que a gente se unam. Se a gente se reunir dentro de um princípio ético e moral que não seja tá que não seja baseado é, é, é em, em interesses por trás tá e, e que seja no, no coração assim gente, vamos pensar em sociedade se não for por mim porque eu não consegui o tal do amor ao próximo, anyway que seja pela sociedade que você está participando e se você tiver aquela pessoa que não, não é muito do bem se você começar a se unir com pessoas do bem as coisas acontecem as coisas são, e as pessoas vão ficando com vergonha de não participar porque essa consciência ela vai contagiando então essa é a hora esse é o limite que nós chegamos agora esse é o limite que nós temos que sair daqui na quinta-feira pensando em ações ah, mas que ações? Se você é da educação, em qualquer área que você tiver, vai lá, vê lá o projeto da cidade Pau D'Alho. Essa cidade tem um nome diferente mesmo, eu vou colocar aqui, ó, Pau eu acho que é assim. Dá uma olhada, vai lá na Núcleo e, e, e pesquisa Pau O tanto de informação de científica que você vai dar, tá? Professores, doutores assinando com aluno de ensino médio, não tem aquela questão, ah, eu sou doutor, só publico para doutor, eu só publico em inglês, tá? Não, eu tenho que publicar em português, que é para o meu pessoal ver, mas eu também publico em inglês. Eu pego esse material, traduzo em inglês, português, francês, o professor Anísio fala muito bem francês, francês, italiano, alemão, mas a minha prioridade é resolver aqui o problema da minha cidade, tá? Então. Essa é a questão. Você não, se você só resolveu o problema da sua cidade, resolva da sua casa, resolva com você mesmo. Se você não está na profissão, se você não sabe qual é o seu lugar do mundo, se você só está produzindo lixo, então agora chegou na hora de pensar. Por questão ética e moral, tá? Por questão de ter o um mínimo de cognição, e se você tá aqui, provavelmente você tem, porque senão você não estaria aqui, sabia no TikTok, né, pessoal? Isso a gente tem de bom, porque no momento que a gente traz um assunto desse e você está aqui, é porque você é uma pessoa intelectual, você não é uma pessoa alienada e provavelmente também não é uma pessoa maldosa, porque senão você não estava aqui refletindo. Sobre então, nessa mesma live de hoje, uma professora lá do sul, tá? Que também é assinante aqui do canal, que eu não tenho o prazer de conhecer pessoalmente, tá bom? A professora viu a angústia da Proudalho e ela, doutora, também está fazendo pós-doutorado e se, o, se colocou à disposição de orientar a professora para aplicar o projeto que ela queria. Gente, isso é corrente, isso são pessoas do bem. Se 40 pessoas tomam essa consciência e tomam para si a responsabilidade, gente, ok, olha, fechamos, conseguimos mudar um município, e um o município muda outro, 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 outro. Bom, pessoal, o Atílio coloca assim, você percebe que o professor de pós-graduação, eu sempre falo isso, fala três horas, sem parar, é impressionante. Então, a gente vai indo. Então, a gente tem que dar uma pausinha aqui. Vamos ver o que o Atílio está colocando para gente. Passei uma vaga interna na empresa que trabalho de operador para engenharia. Área de regulamentação e normas. Só porque tenho o hábito da leitura. Isso meu próprio superior falou. Exatamente, Atílio. Olha que triste. Você é engenheiro, é isso? É operador para engenharia, então você é engenheiro. A responsabilidade do engenheiro, gente. E o engenheiro não gosta de ler. Como assim? O Atílio conseguiu pelo hábito da leitura. Olha, pra, olha que coisa básica. Olha que coisa básica. Eu tenho uma, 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 uma colega, engenheiro de produção. Atílio, quais responsabilidades que você não tem onde você está? Então, a responsabilidade de fazer aquele processo, aquela produção, manter a organização, manter a empregabilidade, só que você tem consciência. Você está vendo a diferença de quem tem consciência e quem não tem consciência? Isso é sério, porque isso impacta as pessoas. As pessoas, por falta de ética e moral, elas impactam, elas afetam, né? Usando espinosa de novo para quem gosta... Elas afetam uma rede muito grande, tá? As pessoas que vibram, né, que, que só fazem o mal que não pensam, elas afetam muitas pessoas. Então agora a gente está na hora de mudar. Então agora o nosso papel é afetar para o bem, é afetar mesmo, trazendo essa consciência e refletindo sobre nossas ações diárias. É uma escolha diária. Daqui para frente. O que a gente pensa, o que a gente assiste, o que a gente comenta, o que a gente faz é, é, quando a gente está no, no escuro é uma escolha diária que vai afetar muita gente, porque existe uma sociedade se desenhando e existem seres humanos que estão ainda a par dessa, desse desenho que está muito rápido, tá? A, a, muitas áreas da engenharia, não é, atilho você vai concordar comigo, já não vão existir mais daqui a alguns anos, porque você vai ter máquina fazendo isso, tá? Então, a gente tem que pensar em uma sociedade nova que está se desenhando e não é uma questão de querer ou não querer, não é uma questão de julgamento ou de escolha, agora é uma questão de ação, agora é uma questão de pensarmos e agirmos, se não tivermos ideia como, vá lá na cidade do município de Paudalho, lá no, no, em Pernambuco, que você vai entender a nossa, a, as possibilidades que nós temos em todas as áreas. A partir do momento que a gente desempenha um bom trabalho como pai, educador, profissional, é, pensante, enquanto pensante em ser que existe, a gente tem. As questões éticas e morais e possibilidades de junções para mudarmos, não, não mudarmos o jogo, eu diria que fazer uma sociedade que se utilize de todas as ferramentas tecnológicas para melhor, para o bem, não para o mal. Não é para inventar notícia para ficar rico. O que, que adianta ficar rico numa sociedade idiota? O que, que adianta se você tem um monte de gente que vai, que você não, não vai ter porquê se você não tem economia? Então, esses discursos que dão ainda hoje dão. Gente, vai em live de pessoal falando como ficar rico em sete dias. As pessoas ainda estão, 8, 10, 20 mil pessoas numa live. Gente, não, você não tá entendendo? Não é assim. Você não pode enganar as pessoas. Não adianta ficar rico se você não tiver aonde gastar. Se você tiver uma economia quebrada, se você tiver uma sociedade que vai ter que roubar, que você não pode sair na rua, se você não tiver o que comer, você pode ter, ser rico. Meu marido ele foi criado numa, num, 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 em sítio, mas sítio bem distante. E aí ele trabalhava na cidade. Ele fala assim: Eu não sabia o que era passar fome com dinheiro. Mas entre o trajeto onde eu tinha que pedalar três horas, não tinha nada para comer, eu tinha dinheiro no bolso e não me servia de nada. Então, enquanto a gente não tiver essa consciência, não adianta, pessoal. A gente vai, não adianta ficar milionário, trilhardário ou qualquer coisa ou querer benefício se a sociedade não vai te oferecer recurso. Então, hoje, hoje, nós precisamos entender. Limite ético da inteligência artificial somos nós mesmos. Se a sociedade do amanhã vai ser bom ou se vai ser ruim, nossa responsabilidade, como eu estou educando e o que eu estou fazendo comigo e com todo mundo que me cerca. Então, limite ético e moral somos nós. Nós que damos essa, esse limite para a inteligência artificial, nós que conduzimos. E não é mais o outro. Não adianta mais ficar acusando, não adianta mais ficar. Fugindo e não adianta mais ficar com o bicho de Isso aí já passou porque a gente não tem escolha. E eu acho que é isso, né, pessoal? Estamos aqui pensando, tá sem comentário aqui. O que, que aconteceu? Eu falei demais? Tá todo mundo pensando? A Antônia tá em Portugal, tá com sono. Vamos aqui só dar os últimos pitacos para a gente se despedir, que eu tenho ainda um longo caminho até sei lá uma hora da manhã, mais ou menos, talvez. E aí, pessoal, o que, que vocês têm aqui de reflexão para a gente fechar essa live de hoje entendendo um pouquinho mais? A Antônia colocou verdade, é tudo uma questão de escolha. A professora Hernani, muito bom ter lo aqui. A Ana está pensando, é, acho que parou para ouvir. <laughs> é, é, é uma É uma questão emergencial, urgencial, Estamos aqui. A Gisele, estou refletindo sobre tudo o que você está falando. É, é, é profundo, não é, Gisele? É, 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 e são para ontem. São coisas que, é, é, infelizmente ou felizmente, depende de como a gente vai lidar. É, é bem interessante essas questões, porque tudo vai depender do que, como nós vamos lidar com essa situação. Tudo vai depender, tipo, o sucesso e o fracasso. Ou a gente vai ter uma sociedade que não vai ter mais espaço nem para corrupção, porque a inteligência artificial vai desvelar tudo. Ou a gente vai ter uma sociedade muito boa, ou vai entrar num colapso porque é, é planeta Terra não vai sustentar tudo isso. Então a gente tem recursos naturais, ou de um jeito ou de outro a gente vai desenhar. E nós estamos iniciando esse esse, esse agora, tá? É agora, pessoal. Não é amanhã. Não dá para mês que vem, não dá para desenvolver pesquisa, é agora mesmo, é, é levantar a manguinha e se tínhamos problema para resolver, agora é a hora. Acredito no colapso, está desacreditada no ser humano, Gisele? <laughs> eu estou lutando, Gisele, aqui com todos vocês, eu espero que vocês me acompanhem nessa luta para a gente trabalhar com isso, né? É... Gostaria de compartilhar um questionário de pesquisa sobre este assunto. Pode ser? Pode sim, Jandira. Pode sim, que ser, sempre são, são, são oportunidades, mas é, é exatamente isso, pessoal. Ah, Miri, estou refletindo sobre o tema ética e o uso, por exemplo, do chat GPT, como ferramenta para atividades de alunos nas disciplinas que ministro. Professora, não vai ter saída, você vai ter que se adequar. Sabe o que você não. Vou, vou te dar uma dica. Sabe o que você, esse aluno não tem no chat GPT? Porque para ele saber, eu começaria até vendo se essas informações que ele está coletando são válidas. Faça esse aluno pensar nisso. Peça para ele fazer uma pesquisa no, no chat GPT e defender essa pesquisa. E defender se ele sabe o que está falando, se aquilo pode ou não ser verdade e aonde ele encontraria informações que pode ser verdade. Olha que interessante, porque você vai fazer esse aluno pensar que ele tem que pensar sobre as informações, que máquina é manipulada, que máquina pode levar ele a ter reflexões e ideias que não são deles, como sempre, como está fazendo. Só vai agora é, é piorar. Então você tem mecanismo não só de fazer ele refletir se aquilo é certo ou errado, procurando ferramentas para discussão, como Trabalhar com materiais, com, com exercícios práticos, Miriam. Coloque esse aluno para resolver problema da onde ele está. Coloque esse aluno para trazer soluções, tá, pessoal? Trazer soluções. Então, beleza, você quer usar? Tudo bem, traga uma solução. Traga uma solução para o lixo aqui da cidade, traga uma solução para o seu bairro, traga uma solução para a escola onde você está, traga uma solução. Miriam, eu acho que é assim que a gente tem que fazer, tem que encarar mesmo, igual você está fazendo, refletindo sobre como arregaça, faça ele usar isso para melhor, faça ele entender que a tecnologia, a inteligência artificial tem que ser para o bem e que ele tem que ser o indivíduo cognizante para utilizar isso. Ele não pode pegar essa ferramenta e achar que é verdade absoluta, porque senão ele é um babaca ele é uma pessoa só que vai existir para nada ele tem que saber e usar para o bem tem muita coisa então a gente tem que trabalhar com isso até tec... o Tiago coloca assim a tecnologia sempre pega a sociedade despreparadas para seus efeitos Tiago se a gente tivesse conseguido como a Jandira colocou lá em cima viver como humano de verdade, Tá, é, não teria pego, porque tecnologia só contribuiria. E, inclusive, quem está criando tecnologia criaria tecnologias para contribuir e não para destruir. Se eu tenho uma inteligência artificial que deixa eu promover vídeo, olha que absurdo! Como promover vídeo com falsas notícias para ficar milionário? Se eu tenho uma tecnologia, eu tenho humano, um que teve a coragem de fazer uma, uma insanidade dessa, e eu tenho humanos que se apropriam disso, pessoal. A, a, aí não é a questão da tecnologia, Tiago. Continua sendo humano. Como eu posso criar, perder meu tempo, criar uma tecnologia para mapear as notícias falsas que as pessoas querem ouvir? E eu vou colocar inteligência para produzir mais notícia falsa para eu ter dinheiro, sem pensar nos problemas que eu posso trazer para as pessoas eu trago problemas não só de alienação mas de suicídio, de empresas que falham eu trago um mega de um problema por essa minha falta de moral e ética então as contribuições Thiago, se os humanos tivessem conseguido olhar para um lado mais bondoso dentro de si e, e ético e moral se não for bondade que seja ética e moral elas viriam mais mais, mais o bem porque quem cria tecnologia são os humanos, eles criariam para o bem Agora, se você tem, como eu falei, e um, um monte de coisa, isso que eu falei é só o, o, o pouco, né? Do absurdo que nós temos. Eu deixo o ser humano ganhar dinheiro produzindo retardados. Eu incentivo ser humanos a jogarem 20 horas por dia porque eu, como gostado Estado, faço. Ou eu, como aula, né? Tem escola fazendo isso, competição. Então... O problema não continua sendo o humano, não a tecnologia. Porque se o humano deveria estar criando tec tecnologia, é diferente tipo de humano que cria tecnologia. Aí sim, a Jandira a coloca a famosa ética distorcida e imoral exatamente isso. Aí é ético, é ético até onde me convém. Então está estranho esse discurso. Então é isso que a gente tem que trabalhar. É isso com essa consciência, e com esse, eu diria que quer falar em enfrentamento, quer falar em como é que o pessoal fala resistência, enfrentamento. Faça isso que a gente está fazendo, mora quase duas horas discutindo sobre isso. A Miriam está lá três horas, o pessoal de Moçambique, a Miriam já pensando como ela vai aplicar isso amanhã. Isso é enfrentamento, isso é resistência e isso é ação para uma sociedade melhor, certo pessoal? Vamos nessa? Uma hora e quarenta aqui, a gente falando e pensando e vocês ficando quietinho. Esperamos, gentilmente, com toda a paz, que consigamos realmente passar por essa sociedade que está sendo desenhada e usar tudo isso para o bem. Eu enfatizo que temos que achar, professora Miriam, parabéns pela iniciativa e tem como a gente fazer? Criar seres humanos pensando e utilizando tudo isso para o bem, inclusive. Criando ferramentas e soluções para o bem, tá? Quais são é, é, essa ferramenta? Ela cria muito bem códigos de programação. Ela cria, você não precisa ser um especialista. Mas o que, que você quer criar? É, isso, é essa questão: questões de valores e consciência, justamente. Cida, muito obrigada por ter se tornado uma nova membro do canal e ajudar isso. Boa noite, Sirley. Fica na paz muito pensamento positivo, ética moral e ação para essa sociedade que já está aí, já não tem mais como escolher e fugir. O pessoal, falamos na próxima terça-feira sobre educação, sobre pós-graduação, sobre essas dicotomias malucas que nós vamos falar e semana que vem vamos falar bastante sobre isso nessa sociedade como nós temos ideias assim como a gente teve agora com a professora para ação vamos conseguir somos poucos mas somos sobreviventes e resistentes <laughs> tá certo beijo pessoal muito obrigada e a gente se vê semana que vem